Pessoal, agora estamos mexendo na área de canto. Até agora foi um pouco de fibra, vou voltar nesse mérito, nessa questão. Vamos mexer no canto. O bico é um passeio muito apreciado. Em São Paulo, nós temos alguns tendências coletivos, mas o canto é muito bem apreciado. Eu tenho vários criadores, tanto na área de acuiconhense, que eles me conhecem, vocês vão ter esse acesso, e eu vou contar com vocês, pessoal. Vocês que na área de canto e vocês na área de canto coletivo. Tem criadores aí que, vou te falar, tem uma cara genética fora do comum. Tem um grande criador, nós vamos filmar ele, vamos gravar o criador dele, vários de vocês. Vocês vão dar dicas, nós vamos sair da sua casa, vamos trazer você até aqui o estudo, vamos falar com você sobre isso aí todo. Então vamos expor. Aqui nós somos para expor, essa aqui é um debate. É que nem aquele programa do Canal 2, vamos à mesa redonda. E aqui nós vamos começar a debater isso, vamos criando. Estamos criando, começando alguma coisa. Passa, veja bem, você pode ver. Ele gosta de cantar pra mim, é uma série de graça. Eu criei ele, tá com 3 anos esse passarinho, ele tem um canto até gostoso, mas eu consigo, eu tenho um detalhe, eu gosto mais do canto coletivo do que a categoria canto. Mas também eu gosto de canto bom, eu não gosto de canto ruim, pode passar ele de canto bom, eu trouxe um bico bom pra essa mentalidade de canto bom. Já eu gosto de ter um canto bom e um passarinho bom pra essa parte. Pra fazer um bico de canto, o processo é igual a qualquer outro, é o coleirinha ou até o colió. É separar o filhote seco. Normalmente a gente usa um macho ganador, não tão campeão de canto. Às vezes até campeão. Eu conheço um amigo meu, criador, que usa bicudo campeão de canto para caralho. Ele está certo. O pássaro galo, enche o ovo e nem ensina os olhos a cantar. Então bate palma. Mas nem muita gente não tem acesso a isso. Então você tira o filhote do pai seco, põe embaixo com um aparelho de troca CD e ou mestre, se tiver um mestre melhor, né? Você vai fazer de cada 10, 8 você faz encartado no canto. Gente que é fissurada no canto alto no giano, outro no canto goiano, outro no flauta, e vários cantos. O bicudo tem um segmento muito grande de canto. É um passarinho que tem canto de todo tipo. Até hoje, até agora, uns falam canto clássico é o alto amogiano, outros falam que é o goiano. Então ele vai depender de vocês. Vocês vão se posicionar isso aí. Então não ficou uma briga danada, tá? Eu gosto de todos os segmentos de canto. Adoro, tá? Os cantos de bicudo. Então, nós vamos fazer a difusão, que você vê bem, diminuiu o número de torneios. Capital em São Paulo, quase não tem torneio de canto de bicudo, quase não tem torneio de fibra de bicudo. A gente vê poucos, difunde para o interior, para outros estados, não pode. Então, dependendo de você, pessoal, tá? A TV Bio Animal, ela está aberta para essa finalidade. Vamos se unir, então vamos difundir, vamos divulgar. Então, o bicudo é um passarinho que tem a facilidade de aprender canto. Claro que você tem que tomar um cuidado para você fazer para não perder. Torneio de canto, quando você leva um pássaro para participar, tem que tomar muito cuidado. Onde você põe, principalmente canto de bicudo e curió, que são fáceis de perder, de pegar defeitos em canto, de pegar aberturas. O bicudo tem a tendência de pegar o canto. Não tem mais. Uma coisa que você vê, vou citar aqui, vocês, criadores. Quase você não vê mais o carapuama, o tchau-tchau, não tem mais. Mesmo os bicudos de fibra de canto coletivo, antigamente você vê que os acabaram, extinguiu o foite. Do curió, que dá, não tem mais. Você vê, olha onde nós chegamos. Os bicudos hoje de canto coletivo estão ficando maravilhosos de canto. Olha onde nós chegamos, pessoal. Nós temos que chegar mais longe que isso. Na união, na força. Então, eu falo isso aqui, não passa o difícil por canto, não. Ser delicado, você põe. Um detalhe, o bicudo tem um problema no aparelho, no som. Vocês vão ter que filtrar com um filtro, ele canta em alta frequência. Então não é o mesmo alto que você canta com o curió, é o mesmo do bicudo. Toma cuidado com isso. Então você não vai conseguir difundir as notas, eles vão assimilar. Por isso que muita gente, vocês, criadores que querem pôr canto de bicudo, não conseguem botar canto de bicudo, porque o aparelho de você é inadequado. Eu ouvi um cara me falar, não sei se estou falando besteira, mas eu vou passar isso adiante a vocês, que um tweet de 8 homens filtra um canto de alta frequência. Pode ver que vocês escutam o bicudo cantando no telefone, é todo disturbado. O coleirinha é a mesma coisa, bigodinho, canal da terra, alta frequência. Já o curió, a sabiá, o trincafé, você escuta bem, que é baixa frequência. Então, precisa tomar cuidado. Quando vocês forem comprar no Cacanto, uma dica, observe uma coisa. Consulta uma pessoa que entende de som, que não é difícil, quando você vai comprar um alto-falante. Você fala para ele, o meu pássaro canta em alta frequência. Qual o Twitter que é bom para ele? Ele vai te dar dica para você. Eu escutei um, você vai me falar que é um Twitter de 8 horas que fica adequado para ensinar o bicudo a cantar, para ele assimilar as notas que ele canta em alta frequência, tá? Isso é muito imprescindível. Agora, quanto mais novo você separa do pai e da mãe, mais fácil você consegue fazer ele encartar canto, quem mexe com a linha só para canto.
Essa é uma dica que eu dou. Alimentação local, outra coisa, como eu falei há pouco, nos dias passados. Sempre de um a dois filhotes, não muito. Não confina vários filhotes no mesmo ambiente, tem que ser separado um do outro, porque se um começar a cantar errado, você perceber, tem que ter ouvido para isso. Vai estragar os outros, aí os outros vão tudo atrás. Porque é muito mais fácil aprender o errado do que o certo. Então você tem que observar. Por isso que eu falo que sempre que você pega um bico criado, bem, de genética boa, de filiação boa, pega de um a dois, no máximo três. Põe em cada cômodo e põe o mestre cantando. E observa cada desses três filhotes qual que vai ter. O que você vê que não está nas notas, que não tem, tem cara que é surdo, não é o caso individual de nós. Você vai perceber pelas notas que ele está fora da linhagem, você tira ele dali. Ele vai puxar os outros para o mesmo caminho. Tá? Isso é uma dica que eu dou para vocês. Com relação a canto, essa é uma parte do que eu estou falando. Vai ter mais coisa à frente. E vocês entrando na TV, viu no YouTube, vocês vão passar dicas para mim, que eu também sei um pouco, mas tem alguma coisa que você sabe mais que eu, entendeu? Então depende de vocês. A TV precisa de vocês. É a participação, é o acesso de vocês que vai fazer com que a gente se aperfeiçoe mais nessa área. E nós fiquemos conhecidos no mundo inteiro, uma categoria unida, forte e preservadora de animais da fauna brasileira. Tá ok? Obrigado. Não tem pressa.